call sign. When I switch lanes, then them doors swing. Arm out the window screaming money ain't a thing. Call it automatic bang, bang, bang. Call it automatic bang, bang, bang. Robbie switch lanes, diamonds in my chain. Been around the world, all the hoes know my name. Call it automatic bang, bang, bang. It's that automatic bang, bang, bang. Fuck a nigga up, Louis belt match the chucks. I'm in the club with Raw, nigga 10 ratchets tucked. Back it up like a U-Haul when cash is up. Spades in my ice bucket, rub that for luck. Racks in my cargoes, all the more stupid. Bitch say she in love with me, stay away from Cupid. That Panamera sick, lupus, T-Raw, show him how we do it. I switch sign, do it, my new bitch a new diss. Peace like a Buddhist, cooler than Cool Whip. Your brain don't be stupid, faded like Boozy. Cut like a crew neck. Arm out the window, another check, another Rolex. More less, the more wet, the more sex. I must say, I bought her the P-Jet. More than a piss test, I wake up, I'm fucked up. My ex trying to make up. Wake up, telling these bitches to get their cake up. Wake up, shooting my babies all on her makeup. I'm running through these hoes, Brandon Jacobs. Lambo doors up, sitting just like her legs. Skeet it off from the club, rather fuck hoes instead. When I switch lanes, then them doors swing. Arm out the window, screaming money ain't a thing. Call it automatic bang, bang, bang. Call it automatic bang, bang, bang. Robbie switch lanes, diamonds in my chain. Been around the world, all the hoes know my name. Call it automatic bang, bang, bang. It's that automatic bang, bang, bang. Never tell a bitch I love her money talk. Chris Tucker got a chauffeur and a driver. I don't lease it, I'ma buy it. I be on the broke diet. You ain't eating, but you biting my style. Motherfucker strike like lightning. T. Cardi, my bitch like Bagari. I walk in the spot, all the bitches bogard me. Spend 30 racks, I'ma make it back tomorrow. Pull up with a big titty bitch like Takara. You ain't never seen a Rari, look like a safari. Tiger riding shotgun, snake band Cardi. Air, I'm in them Nike Airs. 2500 nigga, call them Nikes rare. See them niggas hating, but I don't really care. Gold bottles coming, tell them bitches light flares. Snow on my wrist, call that Rollie Big Bear. Nigga see it in the light, go. Ah, when I switch lanes, then them doors swing. Arm out the window screaming money ain't a thing. Call it automatic bang, bang, bang. Call it automatic bang, bang, bang. Robbie switch lanes, diamonds in my chain. Been around the world, all the hoes know my name. Call it automatic bang, bang, bang. It's that automatic bang, bang, bang. Pull up at the barbershop, chop the top off the Phantom. Bitches screaming, hey, we ain't nowhere near Atlanta. Maybe she a rock star, maybe she a sinner. Fucking with them lottery balls, now she a winner. I'm all in that Virginia, I mean that vagina. Get lost in that pussy, nigga, you will never find him. Eat it like lasagna, eat it like E Honda. Shout out my nigga Breezy and beat it like Rihanna. When I switch lanes, then them doors swing. Arm out the window screaming, money ain't a thing. Call it automatic bang, bang, bang. Call it automatic bang, bang, bang. Robbie switch lanes, diamonds in my chain. Been around the world, all the hoes know my name. Call it automatic bang, bang, bang. It's that automatic bang, bang, bang. Bagulho vai ficar doido, moleque manhoso. Cheguei de certo, surta, sua mola, lula, sua coca, matuta, maluca na busca, borra de beijo na revista, figura tá lola, coluna tomada de mais de mirada, de curta, metragem não, confirmada, dolo, nós luta, cá levanta, bate a cabeça no pé, é conduta, madruga é puta, federaça, fruta e verme, filho da puta, disputa, escuta e absurda, ninguém rebola, mas sem blusa, é revoltante, então levante, protege a vista do canque, os blunt de gank, punk, junk, trash, drunk, funk, fumando funk, manque, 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 acordo, money, money, holy money, campear o telefone, dispenso flagrante, canque, o boy da nossa cor, que atingiu o horizonte, com versos e microfones. Ritmo é alto-falante, atitude pra fugir dos homens. A sirene eu estourei com plant, funk, granado, funk. Pensamento semelhante, quando o medo entra em transe, o problema é constante no recreio dos tráficos. Tô mostro, sem flagrante, sem carteira no volante. E o batora com barbante de rachixe gigante. Nós é máfia, não é gangue, recreio dos tráficos. Vou daqui aos anos, só sou o game punk. Hoje em dia não tem crank, mas o que não falta é crank. Você te pede pra mim, pirim, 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 lambe. Ritmo, ritmo,
mole, mole, Coca-Cola, desengorda. Quando eu compro, joga fora, me incomoda, é foda. Eu não sou um cafetão, eu não sou um prostituto, eu não sou um gigolo, eu tenho conteúdo. Escute mundo, se prostituto é puta, prostituto é puto. Pra mim é mesma merda, tá com fogo e todo mundo. Eu não sou um cafetão, eu não sou um prostituto, eu não sou um gigolo, eu tenho conteúdo. Escute mundo, se prostituto é puta, prostituto é puto. Pra mim é mesma merda, tá com fogo em todo mundo. Toda mulher quer casar com a playboyzado, milionário, mas trai ele com largado pra poder atingir o orgasmo. E o Rick não viu o otário, pois tava pulindo o carro, preocupado com o novo arreado na sua nova bebidade. Uma dona faz as contas ao lado, rato no ar. E as belas, cadê elas? Traço pros belas, cadê elas? Tá. Se gasta no espelho enquanto gasta tua mina de quatro. Então, moleque piranha, eu sou o moleque que come piranha chapada. Falo gírias da minha galera e minha gym ideia. Jeta, merda, seus merda, seus belas, cheio de lepra, gela e moda, pega e morre. Ninguém lembra mais da perla. Na batalha de MC, soltou batalha, gritou pega. Alongamento, xoxé sem sentimento, cone representa o sexo, seu melhor momento. Gosto todo tempo, goza a vida no talento. Em ritmo certo, vivo certo, pelo certo, pela selva de concreto. Papo reto. Alemão comédio veto, mete o pé, me deixa quieto. Pego o meto, mas nunca de teto. Fica esperto e perto, cone crio diretoria, gire dialeto. Deixo pro meu neto, não pro moleque piranha com shortinho do boleto. Terrorista, joga bomba, pega aqui minha tromba. Geral sombra, só na lombra. Tô queimando um hatch com sete marom. Buscando a passa, só ver sombra. Papatimbas, isca sombra, quero paz e mato pomba. Moleque piranha, dança e se arreganha. Situação meio estranha, língua e sou picanha. Rap é só pra quem tem manha, seu som é pra trapeco, mexer banho. Meu move montanha, campeonato de pederasti. Tu já sabe até quem ganha. E o prostituto com aquele que eu fico puto. Um minuto de luto, um comédia desse eu chuto. Namorado chupo, vagabunda forma grupo pra falar mal de mim. Cafetão, gigolô, chegou seu fim. Eu não sou cafetão, eu não sou prostituto. Eu não sou gigolô, eu tenho conteúdo. Discute mudo, se prostituto é puta, prostituto é puto. Pra mim é mesma merda, tá que fogo em todo mundo. Eu não sou cafetão, eu não sou prostituto. Eu não sou gigolô, eu tenho conteúdo. Discute mudo, se prostituto é puta, prostituto é puto. Pra mim é mesma merda, eu sei. Eu sou vazio, um rato ralado, disquete voado. Jogando de chinelão, zaero saindo alto. Negozinho para gosta quando escuta, mas não vi. Pois é estéreo, sonoro, me distancia da TV. Alena Povo, Alena Globo, a você, Alena SBT. E também Rede TV, PCB, PC, PC do BBC. IPTC, vai pra tudo, PQP, se fuder. Quer dizer que é cafetão, projetou do seu cuzão. Chegou no que dá o cu pra ganhar tua conversão. Não, não, acho que não, tu ganha de pai pra cama. Tu já é velho, né, mulher? Que permanece uma pera. Sua fama com seu bigode, pintagem de louro. Seu blondo me dá desgosto. Os pederais chatos, bebendo serva no posto. Eu bebo meu 38, é garoto novo rala. Do meu fundo do poço, pilozinho de caderno. Velho médio na marquise, no teto se for tatim. E tu não pega, eu pego o prego. Papatim, traz existência, o tatim pra mim. E o Pedrinho, traz o vindo e meu flodinho. Do boldinho, honey, animal, me fecha no green team. E o Dedé no volante, mais louco do que o Mr. Bean. Afim, de causar o fim da sociedade inteira assim. Esse tal din-din que não deram pra mim. Matando os originais, fortalecendo os blim-blim. É no reclame dos blim-blim que rola solto de rim. Rabisquim, blim-blim-blim, caerim no camarim. Din-din, comendo guindim, caviar ou algo assim. Pensando ser saiyajin, espadachim ou jarim. Jogando suas estrelinhas enquanto eu fumo com guaxinim. Com arras de bolovim, com cerezinho do Shaolin. Queimando no alecrim com fome, devendo até meu. Eu não sou cafetão, eu não sou prostituto. Eu não sou gigolô, eu tenho conteúdo. É escutimudo, se prostituto é puta. Projeto é puro, pra mim é uma merda. Tá aqui em forma e todo mundo. Eu não sou um cafetão, eu não sou um projeto. Eu não sou um gigolô. Rack City bitch, rack city bitch, rack city bitch, 10, 10, 10, 20s on your titties bitch, 100 deep, VIP, no guest list, TT raw, you don't know who you fucking with, got my other bitch, fucking with my other bitch, fucking all night, nigga, we ain't sell a bit, niggas say I'm too dope, I ain't selling it, bar fresher than a motherfucking peppermint, go Letterman's, last king killing shit, young money, young money, yeah, we getting rich. Put your grandma on my dick. Girl, you know what it is. Rack city bitch, rack city bitch. Rack city bitch, rack city bitch. Rack city bitch, rack city bitch. 10, 10, 10, 20s and the 50s bitch. Rack city bitch, rack city bitch. Rack city bitch, rack city bitch. Rack city bitch, rack city bitch. 10, 10, 10, 20s and the 50s bitch. I'm a motherfucking star. Look at the paint on the car. Too much rim, make the ride too hard. Tell that bitch hop out, walk the boulevard. I
need my money pronto. Get it in the morning like Alonzo. Rondo, green got cheese like a nacho. If you ain't got no ass, bitch, wear a poncho. Head honcho, got my seat back. Niggas staring at me, don't get bapped. Got my shirt off, the club two pack. It's two turn going up like gas. Goddamn, pull out my rags. Mike Jackson, nigga, yeah, I'm bad. Rat tat tat tat, tat it up in my bag. All the hoes love me, you know what it is. Rack City, bitch, rack City, bitch. Rack City, bitch, rack City, bitch. Rack City, bitch, rack City, bitch. 10, 20s, and the 50s, bitch. Rack City, bitch, rack City, bitch. Rack City, bitch, rack City, bitch. Rack City, bitch, rack City, bitch. 10, 20s, and the 50s, bitch. Throwing hundreds. Hundreds. Throwing hundreds. Rack City, bitch, rack City, bitch. Hundreds. Throwing hundreds. Hundreds. Rack City, bitch, rack City, bitch.